Beleza, galera, aqui quem fala é o Alf Gamer 456. Sonic. Sonic é a melhor coisa, fala aí seu Sonic. É a coisa mais top que já existiu. Nossa, costurou meus tímpanos. Eu também não sei o que eu tô falando. Eu acho que é assim que falo, não sei, sou muito loucão. Eu quero... A gente tá na mesma parte de onde a gente terminou, do boss. Aquele boss foi lá. Até a gente pula. E não. Caramba, parece que aquilo não pegou, meu irmão. Já deixa like, galera. Fala aí se vocês não gostaram do vlog de ontem. Por favor, deixa lá que eu quero muito zerar esse boss. Eu não aguento mais ficar com ele. Não, Sonic. Oh, tá de mal. Vem, boa. Pega o escudinho. Sobe, porque vai soltar coisa ruim. Bate, bate. Vem aqui, muito bem. Boa. Sério, eu tô tenso. Boa. Boa. Nossa. Calma. Achei que eu não ia conseguir. Sonic não quer mais andar. Olha. Sonic não quer mais andar. Vamos ver aqui, ó. Pou. Bora. A gente tá na época velocidade. Tum, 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 tum. Não, galinha. Galinha protocolo quase que me matou, meu irmão. Essa galinha não é de Deus, não. Não. Boa. Agora a gente sabe a nossa estratégia, que é matar tudo com esse... Rapidão, rapidão, vai. Atrasou um pouco, ó. Boa, nós matamos e a gente economizou o escudo que tá ali. E o Sonic quer ir pra parede. Você quer teu jogo? Valeu. Não, tá. Vim aqui de boa na lagoa. Nossa. Sonic. Eu odeio Sonic. Agora pouco atrás eu tava falando que eu gostava muito de Sonic. Mano, que corrida foi essa, meu irmão? Você tem que pegar todas as moedas que vai lá em cima, você vai assim. Isso, Sonic. Aqui não tem nada, então. Bora descer, porque aqui não tem mais inimigo, viu? Minha estratégia. É aqui a gente economiza o escudo. Nossa. Pou, parkour do Alf. Aqui, ó. De boa. Já sei todos os golpes. E aqui eu passei muito bem por aqui. Viu? Isso é muito bom. Calma aí. Bom. Amor, Sonic, você não pode cair. Oh, meu Deus, eu falei, Sonic, você não pode cair. O que ele fez? Caiu. A única coisa que ele sabe fazer é cair. Esse imbecil. Esse ouriço azul, que nem existe um ouriço azul. Eu também não sei se existe. Aí eu tô completamente errado. Bora que eu tô com raiva. O Sonic já me estressou. Eu tava ali de boa na lagoa. Do nada o Sonic veio e fez cagada. Aí, ó. De novo, mesmo. Eu odeio o Sonic. Esquece quando eu falei que eu gostava dele. Eu odeio. E, ó.
Sonic é muito lento, ele não faz nada. Ele parece até uma tartaruga, que é de tão lento. Não sei como ele conseguiu chegar aqui tão rápido. Ele deve estar usando cheat. Sobe, Sonic, anda! Não! Boa! Aqui já foi tudo? Não! Falta a... Eu não vou pegar ali em cima, preguiça! Eu vou pegar escudo, claramente que eu vou pegar escudo, escudo é a melhor coisa que tem. Em vez do da estrela lá do Mario, que eu me esqueci o nome. É Kairos, vai ser. Boa. Cara, essa música tá muito alta. Falando sério mesmo. Que aconteceu? Meu irmão, passei direto. Tá. Sonic. Mano, fica mandando vídeo. Na hora que eu tô reproduzindo o meu. Aí não dá, pô. Aí não dá. Sonic. Cara, o Sonic não quer pular. Eu juro que o Sonic não quer pular. Eu tô apertando pra pular, ó. Aqui ele pula. Ali ele não pula. Que tá acontecendo, Sonic? Cara, estou com medo. Mano. Se aparecer... Meu irmão. Eu vou desativar as notificações só pra não aparecer nada. E, pelo amor de Deus, eu não consigo nem mais jogar. É notificação. É mensagem. É tudo. Sendo que nem tá mais jogando. Essa vai ser a última vez, eu tô com raiva também. Vai ser ouriço azul. Eu queria que você fosse ouriço verde. Só pra me chamar de Hulk. Hulk de Chernobyl. É aqui, galera. É aqui, ó. Ó, ó, ó. Olha aí, ó. Olha aí, eu não quero mais andar. O Trek falou, não vou mais andar. Boa. Anda, seu animal. Caramba. Boa. Boa, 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 boa. Deu boa, deu boa, deu boa. Deu boa, deu boa, deu boa, deu boa. Passamos, passamos, passamos. Sonic, se você continuar assim, eu vou te amar pro resto da sua vida. De primeiro aqui, né? Como é que todo mundo sabe. E chegamos no botão. Não, Sonic, anda. Voltamos ao mundo real. Sonic. Cadê o Tails? Aqui, ó, galera. Ali, ó, não tem... Trocinho de gira-gira. Pronto, pronto, pronto. É agora, é agora. 11 moedas. Toma. Não, não. Pega a moedinha. Sonic. O Sonic não quer mais andar. Isso, Santa Animal. Não. Morreu porque é uma anta animal de teta. Galera, se você gostou desse vídeo, por favor, dá like. Porque eu acho que eu não vou gravar nunca mais Sonic. Não dá, porque é impossível não gravar. É muito ruim, eu quero zerar. Por favor, dá like, se inscreve, porque isso me ajuda.
E porque eu também não sei. É só, me ajuda aí pra trazer mais vídeos. Por favor, se inscreve, dê like, compartilha. Senão, eu vou ficar muito mais triste do que esse exato momento. Eu estou com raiva, triste, depressão. Nossa, mano, eu tô com muitas coisas. Então, deixa o like, se inscreve no canal e falou!